Aqui tem pressão, molecada! Aqui o pau pega! Só observa. Vamos ver o que nós podemos fazer. Vamos ver até onde vamos. Ô menina malvada. Desse jeito eu vou ter que fazer uma panorâmica, pai, pra cima. Porque o celular não dá conta de pegar, não. Vamos contar ou não? É isso aí.